Já todos conhecem o nome, hoje é a oportunidade de conhecerem o autor. Está aqui connosco Mário de Carvalho, em sessão de autógrafos no espaço do Grupo Porto Editora. Obrigada pela presença. E por este livro, esta obra de que falamos hoje, Burgueses Somos Nós Todos ou Ainda Menos, é um título excepcional. É um título que vem de Mário Cesarino e de Vasconcelos e de uns versos do Mário Cesarino que eu desde há muitos anos que trazia no ouvido. E como nós ironizávamos os nossos grupos em jovens burgueses, somos nós todos, afinal. Bem, e o livro é de nós que trata, é de nós, daquilo que nós chamamos habitualmente agora a classe média, dos seus encontros e desencontros, dos seus desejos, das suas atribulações, famílias, não é? Os amores e os desamores, não é? Portanto, é tudo isso. No fundo, enfim, a morte, o dinheiro, o amor, são os temas fundamentais, centrais do... Os temas do cotidiano, é uma ótima sugestão. Burgueses Somos Nós Todos, ou ainda menos, Mário de Carvalho, mas trago-lhe ainda uma outra que ainda por cima é uma sugestão com um desconto de 50% ao nosso livro dia de hoje de Mário de Carvalho, Casos do Beco das Sardinheiras. Também uma ótima opção. E bem mesmo a propósito, porque estamos na altura dos Santos Populares e das Festas Populares, e o livro trata precisamente da vida um bocadinho idealizada, nos bares populares. Não é? Naqueles bairros em que as pessoas saem à rua e convivem e comem uns caracóis e fazem e se juntam com cadeiras à porta das casas e falam com aquele sotaque lisboeta muito, muito típico e tal. E ficou um lema do livro, ficou, e tem som que permanece, e de vez em quando é mencionado, que não se pode, não, nunca se deve confundir género humano com Manuel Germano, não é? Que apareceu nesse livro e tem sido bastante, bastante citado. E pronto, trata é a Lisboa dos becos, é a Lisboa, enfim, também dos elétricos, há uma rua que é a rua dos elétricos, e tudo decorre numa certa alegria e eu procurei que com algum sentido de humor. Tenho a impressão de que eu consegui. E até posso dizer uma coisa que, enfim, que é raro acontecer em mim, foi das únicas vezes em que eu me ri quando estava a escrever um livro. Ficam duas ótimas sugestões. E uma terceira, portanto, duas ótimas sugestões, levar estes livros para casa esta tarde. E a terceira, fantástica, de conhecer o autor que está aqui connosco, Mário de Carvalho, em sessão de autógrafos no espaço do Grupo Porto Editora. Obrigada. Muito obrigado.